Bem-vindas. Meu nome é Marisa Souza. Eu sou analista em tecnologia da informação do Ministério do Planejamento. Atuo há 5 anos com o projeto do Portal do Software Público Brasileiro. E a gente vai apresentar para vocês aqui hoje sobre o que é esse novo portal, né? Como é que ele está sendo construído, o que é que a gente tem feito. A gente vai apresentar para vocês. Eu estou aqui com outros colegas, né? Vou pedir para eles se apresentarem. Os colegas, uma outra colega do Ministério também do Planejamento, será uma apresentação de 4 mãos. Né? Nós, do Ministério, na verdade, 2, né? Ministério do Planejamento e a Universidade de Brasília. Né? Então, peço para os colegas se apresentarem, para vocês conhecerem. Boa tarde, gente. Meu nome é Nayane, eu sou analista, a gente trabalha com a Marisa lá no Ministério do Planejamento também. Boa tarde. Alô. Meu nome é Arthur, da Exposte. Eu faço parte da equipe técnica de desenvolvimento do novo portal do software público brasileiro e represento aqui, junto com o professor Paulo, a equipe de engenharia de software da UNB, que está desenvolvendo o novo portal do software público. Tá. Então, sou Paulo Meirelles. Por parte da UNB, eu venho coordenando aí no último 1 ano e meio a parte técnica, né, da evolução do portal do software público, hein, junto com o Ministério. Bom, a ideia é apresentar para vocês como é que esse projeto está sendo construído. Mas antes, é importante contextualizar um pouco o que é software público, de onde é essa iniciativa, né? O software público brasileiro, ela é uma iniciativa do Ministério do Planejamento, da Secretaria de Logística e Tecnologia da Informação. Onde é que nós estamos lá na Secretaria? Nós estamos no Departamento de Governança e Sistemas de Informação, na coordenação de sistemas de informação. É lá que é responsável, essa coordenação é responsável por esse projeto. E o que é o software público brasileiro e que motivação levou ao surgimento do software público? Eu vou contextualizar para vocês um pouco o que é o software público, como é que ele surgiu e qual foi a necessidade que motivou o surgimento. Bom, existiu uma necessidade no governo de compartilhamento de softwares. A gente precisava compartilhar softwares, não tinha como compartilhar softwares livres, softwares, né, públicos para a sociedade, devido a uma série de problemas. O primeiro grande problema era a falta de compartilhamento de software entre órgãos do poder público. Não tinha como fazer esse compartilhamento. E desde 1995, de acordo com a ABEP, que é a Associação das Entidades Estatuais de Tecnologia, Informação e Comunicação, desde 1995 existiram inúmeras tentativas de compartilhar software, mas todas sem sucesso. Por quê? Porque essas motivações de compartilhar software e todas sem sucesso. Primeiros problemas, existia uma grande dificuldade em encontrar um modelo de licenciamento de software que atendesse a vários perfis, a vários, vamos chamar de vários perfis envolvidos, né? Tanto a sociedade em geral, prestadores de serviço, o mercado, os órgãos públicos e os usuários finais. Então, assim, existia uma demanda, uma grande necessidade, mas não existia um modelo de licenciamento que pudesse abrigar isso. Existiam outras questões de ordem técnica e administrativa também. E, em 2005, existiu o primeiro movimento de disponibilizar software. Foi junto com o Ministério do Planejamento, junto com a DataPrev, que solicitou o primeiro software público, que foi o CACIC, que é o inventário de hardware e software. O CACIC foi disponibilizado em 2005, aqui no FISL, né? A sexta edição do FISL foi disponibilizado o CACIC, sob licenciamento GPL2. Então, aí a gente já começou a falar em alguma coisa sobre licenciamento, lei de direito autoral, né? A resolução 56 do INPI, a lei de software, dando base para que a gente pudesse fazer algum tipo de compartilhamento de softwares. Para materializar essa disponibilização, a gente precisava de um ambiente que chama-se Portal do Software Público Brasileiro. Entenda, pelo modelo, a gente tem o software, que nesse caso foi o CACIC, que é o software público, e temos o portal, que vai materializar esse conceito. Ou seja, é um ambiente virtual onde eu vou utilizar para disponibilizar esses softwares. Hoje, por exemplo, nós temos 69 soluções disponíveis no portal. Mas qual era a ideia? A ideia é eu conceber um modelo que dê base para isso e disponibilizar um portal que possa ser utilizado
por essas comunidades virtuais. Então, esse portal, ele vai ter uma série de serviços que vai promover o compartilhamento e o desenvolvimento colaborativo dos softwares. Vamos fazer um pequeno resumo aqui, então, nesse caso, do que tornou-se. Depois, em 2011, a gente lançou a Instrução Normativa 1, do Ministério do Planejamento, que justamente vem dar base a esse processo e modelo de disponibilização de software. Então, o que é o software público, né? Software público é um tipo específico de software que adota um modelo de licença livre, como eu falei para vocês. Hoje é a GPL2, mas a gente já está trabalhando na reformulação dessa instrução normativa para ampliar o número de licenciamento para a gente conseguir abrigar mais soluções, né? Então, ele tem um modelo de licença livre para código-fonte, tem a proteção da identidade original, que isso é quem dá esse poder para essa proteção de identidade original, a própria lei de direito autoral, a lei de software e o registro no INPI. E a gente também tem uma licença pública de marca, que visa o quê? Visa também trazer essa proteção de identidade original entre o nome, a marca, o código-fonte, a documentação e os outros artefatos. Porque o código-fonte a gente trabalha com a lei de direito autoral, a própria lei de software. Mas a LPM, que foi uma licença criada pelo próprio Ministério, dá essa base também para outros artefatos, inclusive a logomarca. E ele é disponibilizado na internet, como eu falei, num ambiente virtual público, que é o portal do software público brasileiro. Então, isso, na verdade, só foi para contextualizar um pouco para vocês entenderem como surgiu esse portal do software público, que a gente vai falar agora na evolução e os motivos, toda a motivação que gerou com que ele, hoje a gente está trabalhando nessa evolução. Então, assim, a gente começou o portal, ele foi disponibilizado em 2007, né? E a gente tem, até hoje, 2005, a gente ainda tem essa versão do portal. O que é esse portal? Ele foi desenvolvido, né, um framework chamado OpenACS, com a linguagem TCL/TK, e a gente também tinha repositório centralizado, que é o SVN, e o controle de tarefas com o Track. A gente tem comunidades, alguns serviços, fórum, fóruns, nós temos também chat, nós temos questionários, nós temos uma série de serviços no portal. Só que a gente tinha uma grande dificuldade em continuar mantendo esse portal. Por quê? Primeiro, o framework foi descontinuado em 2009. Então, a gente tinha uma série de problemas para conseguir evoluir. Segundo, dificuldades com desenvolvimento colaborativo, porque a gente utilizava o SVN, que é repositório centralizado. Então, outra dificuldade. Mais dificuldade. Catalogação ineficiente dos softwares. A gente não tinha o básico, que é uma lista de softwares categorizados. Então, a gente tinha uma relação gigante de softwares que, para qualquer usuário buscar, tinha maior dificuldade. Então, a gente não conseguia evoluir devido a todos esses problemas, e a gente gasta muito tempo fazendo manutenção desse software. A partir daí, surgiu realmente a necessidade da gente fazer um projeto de evolução. A colega vai continuar aqui falando de outros problemas, e a gente vai entrar no portal para mostrar para vocês como é que está. Dentro do que a gente estava pensando do novo portal, a gente entendeu que a gente tinha que fazer uma reformulação tanto técnica quanto jurídica também, né? Dentro do modelo de software público, a gente está fazendo algumas ações de estudo de licenças para aumentar o leque de licenças aceitas pelo portal, né? Hoje a gente aceita somente a GPL versão 2, né, português, e a gente está agora no processo de estudo, fazendo avaliação das outras licenças livres que nós temos aí, e definindo algumas regras, alguns requisitos que a gente acha que é importante aceitar dentro do portal para facilitar a entrada de novas soluções e até fomentar a disponibilização de novas soluções lá dentro, né? Isso tá em andamento, né? A gente abriu uma consulta pública agora no primeiro semestre, perguntando para os usuários o que eles achavam em relação às licenças possíveis, né? E a gente está consolidando isso, o que o pessoal colocou lá, e a gente está fazendo alguns estudos internos também
E tudo isso vai entrar como insumo para a nova versão da instrução normativa que rege o portal do software público. Né? E aqui tem algumas justificativas que a gente está para poder fazer essa versão nova do portal. Esse trabalho começou desde 2013. Né? Em 2013 a gente parou para desenvolver um portal novo, né? Reformular mesmo o portal, não só o portal, como todo o modelo. Aí, só que a gente pensou, não, a gente tem que ouvir quem usa o portal, né? Então, vamos bolar uma estratégia de participação social, né? Que todo mundo consiga opinar, ser ouvido, e não só a nossa coordenação lá, a coordenação do portal, das rédeas do que vai ser desenvolvido. Então, a gente colocou essa participação, foi feita em quatro etapas. Né? A primeira etapa foi online, a gente abriu uma ferramenta de ideias na internet, que ficou aberta em janeiro, no mês de janeiro de 2013, que qualquer um conseguiria colocar lá suas proposições, suas ideias, o que as pessoas achavam importante ter no portal. Né? A gente recebeu muitas ideias, a gente consolidou e chegou um número de 110 ideias que a gente pegou. A partir disso, a gente usou como insumo, essa listagem, e a gente fez alguns encontros presenciais com a sociedade lá em Brasília. A gente fez dois encontros, 19 e 21 de março, e todo mundo foi convidado para o portal, e a gente fez algumas dinâmicas também para captar interações e possíveis funcionalidades que seriam interessantes de estar lá, né? Para entrar na nova versão. Né? E a etapa 3, a gente fez algumas reuniões com a administração, com o governo. Né? A gente chamou os órgãos e ouviu deles também expectativas em relação ao modelo do software público. Isso tudo serviu de entrada, de insumo, tudo isso que a gente coletou, a gente consolidou e serviu como insumo para a última etapa, que é o tempo de cooperação. A gente assinou um tempo de cooperação com a UNB, Universidade de Brasília, em novembro de 2013, que é o que está vigente até hoje, que é os alunos e o pessoal lá da equipe do Gama, da faculdade do Gama, que está desenvolvendo esse portal. Né? Aí, assim, eu trouxe aqui essa ferramenta que a gente colocou na internet para o pessoal colocar as ideias, também tinha como fazer votação, né? O pessoal votou e a gente elencou aqui as ideias mais votadas, né, na época. E a gente elencou aqui 10 ideias. Eu coloquei aqui para ilustrar que muita gente fala de participação social, mas e na prática, né? O que o pessoal tá pedindo, tá sugerindo, tá sendo realmente feito, né? Então a gente trouxe aqui para vocês, dessas 10 ideias aqui, ó, eu vou passar. Repositório de código com acesso público. A versão antiga do portal era o acesso aos repositórios era feito mediante cadastro e você teria que estar participando da comunidade para ter acesso ao código. Na versão nova, você já consegue ter esse acesso. Você só precisa do seu cadastro se você quiser interagir diretamente com os projetos. Né? Então, essa já foi atendida. O item 2 de acesso às comunidades, você conseguir ver as informações de softwares das comunidades sem cadastro também, já foi atendida. Suportar versões de sistema de controle de versão distribuídos, né? Que é o Git, que também já era muito solicitado no portal pelos usuários. Também já foi atendido. Ponto a colaboração, que entra muito a questão de gamificação, né? De você mostrar como é que está a interação, quem participa, também já está sendo atendido. Pesquisar softwares por funcionalidades, integrações com redes sociais, está previsto no projeto. E o 8 também já está atendido. O 9 e o 10 a gente está desenvolvendo agora, na release agora, e vai estar disponível agora em setembro
essa parte de feedback, né, do pessoal, dos usuários conseguirem colocar lá a sua opinião de se o software é bom, o que, que eles estão achando daqueles softwares, né? Então, assim, eu trouxe isso aqui para ilustrar que realmente o que a gente ouviu, né, e não só essas, mas todas as outras que estão lá que a gente viu, que o pessoal pediu mais, então, e a gente entende também que é importante a gente estar desenvolvendo, estar entregando. Aqui também, só para ilustrar, esse aqui é um mapa mental que a gente fez baseado num desses encontros, né, e que a gente usou também como insumo para elencar as funcionalidades desenvolvidas, né, que foram, vão ser desenvolvidas. Aqui é uma definição do o que vai ser esse portal, né, e o que será esse portal novo, né. Muito mais que um portal, né, uma plataforma, a gente está integrando várias ferramentas de software livre para facilitar o desenvolvimento colaborativo, que a ideia é não só ter um software lá, mas a pessoa consiga trabalhar junto na evolução desses softwares que estão lá, né. Aí aqui já é a primeira, já é o software novo, a versão nova do portal que está em produção hoje. Já está sendo utilizado já. E aí agora eu vou passar agora a palavra para o Paulo. Vamos lá. Aí ele vai explicar um pouco como é que essas ferramentas estão implementadas hoje, né? E como é que elas se interagem, como é que elas se integram. Tá, obrigado, Dani. Então, deixa eu voltar aqui. Então, eu sou recém-professor lá do UNB, cheguei em abril de 2013, e então, em julho de 2013, eu fui para uma reunião com o então diretor do departamento delas, e justamente isso, me apresentaram este negócio, que é ilegível. Mesmo se tiver impresso na sua frente, é ilegível. Tá? Além disso, veio acompanhado 145 requisitos, né? A gente, ok, né? vamos entender isso aí. E a gente resolveu, então, se aproveitar de toda a experiência da comunidade de software livre e das principais ambientes que hoje a comunidade de software livre usa. Então, possivelmente, quem é desenvolvedor usa GitHub, GitLab ou alguma coisa muito próximo disso, ou algo parecido. Todos nós estamos em alguma rede social. O mínimo para se ter uma comunidade é um canal de comunicação, que é uma lista. Então a gente começou a gente não quis reinventar a roda. Lógico que a gente olhou para esse mapa mental, olhou para os requisitos, mas a gente vamos tirar proveito do que a comunidade de software livre tem. Então isso que a Nani falou do que é justamente o título do objeto dessa do documento, né, que formaliza o acordo entre o Ministério do Planejamento e o UNB, que eu estou coordenando, né? Então, primeiro eu vou mostrar para vocês que o que o Ministério fez é muito difícil. Começou um processo lá em 2004, 2005, em 2007 colocou não só um portal, o portal, né, que ainda está no ar, né, quem olha assim de fora, é um sitezinho, mas a concepção de um modelo, de um instrumento, de um normativo, né, de transformar o software livre, né, esse conceito de software livre em software público, isso se tornar algo legal, né, com o jurídico no governo, não é fácil. E também a tecnologia para isso. Então, um ano e meio depois da UNB estar envolvida nisso, que de fato a gente começou o desenvolvimento em janeiro de 2014, a gente chega nesse cara aqui. Você também vai olhar e vai falar assim, ah, legal, vocês fizeram um sitezinho, né? Vocês fizeram um sitezinho. Não, a gente não fez um sitezinho. A gente fez uma plataforma que integra, neste momento, quatro serviços. E quando eu digo integra autenticação, ou seja, fazer quatro plataformas diferentes, já existentes, se logar, né, com um usuário único, um login único, não é algo trivial, fazer essas quatro ferramentas que eu vou falar quais são. Ter uma aderência de identidade visual não é fácil, e fazer eles se comunicarem é muito, muito difícil. Além disso, a gente vai entrar em outras questões técnicas, né? Mas é mais ou menos este foi o problema que a gente pintou, então, do ponto de vista de arquitetura para o Ministério.
falou que o que a gente precisa, né, eu brinco falando assim, o Ministério chegou para a gente pedindo o Google do governo, né? Um serviço que você se loga e você tenha lá seu Google Code, que não existe mais, mas o Google Code, você tem lá um serviço Google Plus, que é a rede social, e você tem o Google Groups, e você tem, né, e tudo bonitinho, com a mesma interface. Era isso que o governo, né, precisa e queria, porque a gente não... Ah, porque o governo não usa, então o Git roubou a vida. Não, a gente não pode deixar nossos projetos, as informações em servidores fora do país ou fora da alçada da Administração Pública Federal. A gente realmente necessita ter essa infraestrutura dentro do governo por N questões, né? Então, a gente precisa de uma, obviamente, uma camada de integração de interface, uma camada de autenticação, de um sistema de identificação de buscas, né? E por baixo dele, então, a gente precisa, né, das aplicações. Então, eu preciso fazer uma gestão mínima aí do meu projeto, né? Preciso de um forge, né? Desse ambiente de desenvolvimento colaborativo, que no nosso caso é o GitLab, né? Quem usa GitHub, GitHub é legal, sem dúvida é o melhor ambiente para você colocar seu código colaborativo, mas ele não é livre. Não tem como eu pegar o GitHub e instanciar, né? Então, tem o GitLab. GitLab é algo muito próximo aí do GitHub. Precisamos de uma plataforma de rede social integrada a isso, porque o usuário, né, não dá para a gente pensar que o usuário final, ainda mais os gestores do governo, o pessoal que trabalha lá, vai ficar usando direto o GitLab da vida, né? Eu preciso ter a camada, né, social em que permita a interação do usuário final, onde vai disponibilizar a documentação, onde vão disponibilizar informações, onde ele vai realmente encontrar a comunidade, né? Lista de e-mail, chat, outros serviços, e além disso a gente botou uma inovação nesse contexto todo, que é a análise de código-fonte. A gente quer que na hora que o cara cadastre seu projeto, um serviço vá lá e monitore o código-fonte daquele projeto. O que é monitorar o código-fonte? Estou falando desde o número de linhas de código, até eu passando por complexidade cromática, saber se tem muitos, né, se tem código muito macarrônico, digamos assim, coesão, complemento e assim por diante. Então, é essa arquitetura aí que a gente projetou e começou a trabalhar. Por trás desse site, você acha que é um site, não é um site, é uma plataforma, já tem parte dessa arquitetura implementada. O que você está vendo aqui é a parte de rede social, que é o Nosfero. A Nosfero já vem sendo desenvolvida desde 2006 e a gente se apropriou do Nosfero, que é um software livre, e evoluiu para ser integrado. Tá? Então, só para dar nome aqui às ferramentas, essa camada de integração com a autenticação, está no azul claro, é Collab. Também não foi desenvolvido por nós. Foi desenvolvido em um projeto do Interleges, a gente também se apropriou e vem envolvendo o Collab. Por debaixo dele tem o Solar, da Apache, um serviço de indexação, né? Então, um serviço da Apache. Sistema de desenvolvimento colaborativo é o GitLab, rede social é o Nosfero, lista de e-mail é o Mailman e a análise de código-fonte ali, o serviço vai ser o Mesuro, que está sendo integrado nessa release. Então, isso vem desenvolvendo a gente da Universidade de Brasília, da Faculdade do Gama, né, um campus descentralizado do projeto Reuni, é um campus de engenharia, e nesse campus de engenharia tem um curso que é o primeiro bacharelado em engenharia de software do Brasil, fundado lá em 2008. A USP, através do Centro de Competência de Software Livre, é parceira do projeto, tem mestrandos trabalhando com a gente, via o professor Fábio conosco e o próprio Ministério do Planejamento. Então, só para vocês terem ideia de como a gente está construindo rapidamente, são 35 pessoas envolvidas, para vocês entenderem que a gente está aplicando bem o dinheiro. O projeto, no total, é de 3 milhões e 200, começou ali em novembro, né, de 2013, vai até outubro de 2016, e 35 pessoas envolvidas, 18 são alunos, 6 são graduados, sendo desses 6, 5 são ex-alunos nossos, já, 2 mestrandos, 5 profissionais sêniores, 3 professores e tem um apoio administrativo. Veja que a gente entendeu que eu preciso dessa camada de sêniores, porque professor nem aluno resolve problemas não triviais, tá? Então a gente tem que ser bem honesto e a gente trouxe sêniores para o projeto. Então, esses aqui são os alunos, parte deles estão aqui,
Certo? Então são 18 alunos ali. E tá sendo, o fato de estar no ganho é legal porque a gente consegue atrair os melhores alunos, que eles não têm que ficar se deslocando. Esses aqui são os graduados, os formados. E, obviamente, eu fui relativamente esperto. Eu trouxe o principal desenvolvedor do Nosfero, que está ali, o terceiro, está ali atrás. E eu trouxe o criador do Collab, o terceiro está aqui, na ponta. E eu trouxe o criador do Collab, o Sérgio. Então, o core desse projeto é o Nosfero com o Collab, né? O GitLab, ele é um projeto internacional à parte, a gente traz e integra. E o Mailman também, que já, o Mailman já era usado no Collab. Então, além dos alunos, os profissionais, pegamos o recurso e aplicamos certo na comunidade de software livre. Trouxemos os principais atores dessas comunidades para o projeto, os remunerando muito bem para que eles possam trabalhar no projeto. Tá? Então, o time, assim, tem 8 pessoas no Sphere, 11 no Collab, 2 no Mesuro, que estão na USP, a gente tem um time de DevOps com 4 pessoas, tem um time de design, foi um time com 5 pessoas, tem o estudo lá das licenças com o professor Carlos Denner e o aluno dele, e a gestão é formada por 3 pessoas. Certo? Então, estamos aplicando muito bem esses recursos. Isso aqui é a linha do tempo para vocês entenderem onde é que a gente está no projeto. Começou a instanciar ali no final de novembro, dezembro. A gente fez algumas entregas e agora a gente está justamente aqui no meio, na release 4. Nós vamos fazer 7 entregas para o Ministério, estamos no meio da release 4. Então, estamos exatamente na metade do projeto. E justamente na metade do projeto, a gente colocou em produção. Se você entrar agora em portal, software.gov.br já vai, software.gov.br já vai entrar o que está em produção no SERP, né, que é onde o Ministério do Planejamento contrata a nuvem e coloca seus serviços. E não é fácil colocar isso, né, no domínio do SERP. A gente usa métodos ágeis, obviamente, né, porque primeiro que ninguém trabalha, eu não tenho uma equipe de 40 horas, né? Com os alunos são 16 horas, os profissionais são 20 horas, e cada um tem seus horários diferentes, mas a gente usa métodos ágeis, e aí a gente faz ciclos, né, releases de 4 meses e ciclos de 15 dias. Né? Eu vou passar essa parte aqui dos métodos ágeis para a gente ir para cá. Então, o Arthur vai explicar melhor, mas antes dele explicar a parte por trás, a gente vai navegar já no atual portal para vocês entenderem melhor essa arquitetura, mas isso é a topologia, né, de que está instalado já no SERPRO, né, na nuvem do Ministério do Planejamento. Né, são 5 máquinas virtuais, certo? Que é instanciado, e o terceiro com o Sérgio, com a nossa equipe, automatizou tudo isso com scripts chefes, chefe e outros scripts que o Arthur vai exemplificar aqui, mas essa é a topologia do que você vê primeiro e acha que é um site, né? Ou portal, por isso que não é mais portal, é plataforma. A gente vai entrar nisso. Antes de entrar nisso, vou pedir para tu navegar aqui, enquanto eu falo. Né? Já estamos com alguns slides abertos, ou algumas abas abertas. Aqui, né? Então, você entra aqui, se depara, então, com essa... O Collab está por cima disso aqui, mas isso aqui é o Nosfero. Você tem um catálogo aqui. De repente, o Arthur pode fazer uma busca se a internet estiver boa. Então, esse tipo de coisa simples não estava implementado, né, de fazer uma busca. Cada software desse, na prática, é uma comunidade na rede social, certo? No Nosfero, então, é uma comunidade. E a gente fez um plugin onde essa comunidade ela tem informações de software, que a gente chama comunidade de software. Né? Então, você localiza facilmente, tem as categorias. Então, esse tipo de problema... a gente só precisou evoluir o Nosfero para resolver esse tipo de problema. Entra numa página de comunidade aí, você tem todo o catálogo. Ou seja, na IN04 de contratação de software do governo brasileiro, diz assim, você não pode contratar um software proprietário se ele estiver no software público brasileiro. Então, por isso que a cara da plataforma software público brasileiro é esse catálogo. Porque... Alô, oi. Para você justificar a compra de um software proprietário, você tem que provar que ele não está aqui, certo?
Então, o catálogo para o gestor, para aquele cara que quer comprar o Office, certo? Vai ter que falar que é, o LibreOffice não está aqui. E, de fato, ele não está aqui. Por que o LibreOffice não está aqui? Ah, por causa da licença. Por isso que a gente está fazendo estudo de licença, para que a comunidade do LibreOffice do Brasil possa falar assim, eu quero colocar o LibreOffice no portal Software Público Brasileiro. Aí todo o cara que inventar de comprar licença Office vai ter que justificar muito bem por que ele está comprando licença do Office. Vocês entenderam? Tá? Hoje o LibreOffice não está aqui. Mas, por exemplo, todo órgão público precisa de um sistema de inventário, não é isso? Certo? Então, o órgão público, que é uma coisa bem simples, né? Mas eles cobram milhões. Certo? Milhões mesmo. Mais caro que o nosso projeto, os caras vêm no sistema de inventário. Então, o cara vai ter que justificar muito bem por que ele está comprando um sistema de inventário proprietário e não está usando o cacique. Então, isso está na legislação brasileira de contratação de software. Então, por isso que o portal software público ele é importantíssimo para a política de TI do Brasil. E é por isso que isso... por isso que esse projeto é do Ministério do Planejamento. Tá? Não é Ciência e Tecnologia. É Ministério do Planejamento porque isso tem a ver com política pública de contratação de software e também compartilhamento de tecnologias, né? Softwares públicos para o governo. Então, essa é uma comunidade, isso é a Nosfera e o Collab fazendo o proxy reverso disso tudo. Então, ok. Então, é aí que o usuário vai achar onde baixar, vai achar a documentação, beleza. É uma comunidade de uma rede social técnica, ok? Aí ele quer se envolver mais, né? Então, o usuário, o Arthur não está logado, não estou logado, acha livremente, abertamente as informações, etc. Do lado já está aberto para logar. Então, é que o Collab faz esse gerenciamento aí para logar. Vamos ver se loga, normal. E a partir daí, por onde o Arthur navega agora, ele vai estar logado. Então, antes no software público, você tinha que se logar no portal, depois tinha que se logar no SBN, você tinha cadastro diferente, e fez uma autenticação única. Algo que parece simples, mas não é simples quando você está lidando com ferramentas já construídas. Né? Então, o usuário também vai ter seu perfil, assim como uma rede social normal, suas atividades, ele vai poder ter os relacionamentos dele, não é o foco, mas é onde você vai achar quais comunidades ele está envolvido. Então, uma rede social. Aí ele se cadastrou e resolveu, né, pensando aí naquela, para quem é do software livre, pensando naquela nível de cebola, né, de colaboração, ele agora resolveu reportar alguma coisa, discutir, então ele vai para parte dos grupos aberto aí. Certo? Então, isso aqui é o Collab fazendo... sendo como um front-end para o Mailman. Para quem já usou o Mailman, tem uma interface bem feia, né? Mailman. Então, o Collab, ele tem o Mailman por default e desce lá para a nossa lista. Nossa lista aí? Então, você usa... Essa interface como interface Mailman, mas também como um fórum de discussão. Entra no e-mail aí qualquer. Então você pode interagir via interface, que é responsiva, né? Ou seja, você consegue abrir no celular aí, ou também via seu e-mail. Então você começa a participar de fato. Então é uma coisa bem simples, né? Tem a página, tem a comunidade, e eu vou começar a participar de fato, eu vou para a lista de discussão. É assim que todo mundo começa a colaborar com o projeto, né? Com qualquer coisa, né? Você começa a interagir com pessoas. Então você pode responder aqui, você pode responder pelo seu e-mail, e vai estar tudo indexado aqui pelo Collab. Certo? Tudo indexado pelo Collab. Ok? Então, isso é a parte do Collab com o Mailman. Certo? E então, se depois que você começou a interagir com a comunidade, você pode começar... Está aberto do lado, acho que o nosso. Isso. Não, vai lá, abre as issues lá. Então, você pode começar a reportar bugs. Né? Ou se você é um desenvolvedor, você vai poder pegar esse código, você vai poder fazer fork, você vai poder fazer tudo o que você faz no GitHub da vida, porque o GitLab, né, permite isso. Tá? Então, você tem uma plataforma de colaboração e desenvolvimento que permite tudo isso. Você criar isso, você reportar isso, você fazer fork, você colaborar, você fazer merge request, você usar tudo
o que o desenvolvimento colaborativo e distribuído hoje utiliza na prática, mesmo sendo software livre ou não sendo software livre. Tá? Mesmo sendo numa comunidade de software livre ou sendo numa comunidade fechada. Empresas usam isso daí. Né? Ontem a gente foi na Total com eles, né? Eles usam isso daí. Né? Pra, né? Eu fui lá na TW, aí eu vi lá as TVs com a equipe que estava em São Francisco, com a equipe que estava não sei onde, aí tocam lá, e é isso que é esse tipo de ferramenta, né? GitHub, que eles usam. Né? Então aqui é o GitLab, que é um software livre que permite isso tudo. Aí a gente, isso tudo que a gente está mostrando, que o Arthur está mostrando aí pra gente, é o nosso próprio projeto, utilizando a própria plataforma. Certo? A lista de discussão que vocês viram ali, ela é real, é a nossa lista de discussão. E isso que o Arthur está mostrando é uma história, né, do time de DevOps que está sendo, né, finalizada, por exemplo. Tá? Então a gente cria milestones, a gente cria issues por aí. Então o nosso próprio projeto, ou seja, entra na capa do repositório do grupo do software público. Todos os repositórios do nosso projeto, nosso repositório do Nosfera, nosso repositório do Collab e nossos outros repositórios do Protos Reverso, eles estão aqui. Né? E todos os repositórios de documentação do que foi o que a gente faz em texto puro e compila também está aí, tudo aberto. Certo? Então é o nosso próprio projeto está mostrando como explorar a plataforma. Então, eu naviguei aí, né, com o Arthur aqui na rede social Nosfera, no Mailman, na interface Mailman e no GitLab com o Collab fazendo toda essa autenticação única, né, com usuário único. E observem que há uma aderência visual. A gente navegou entre três ferramentas e ambientes e há uma aderência visual. Certo? Aí a gente vai evoluir para os próximos passos, porque cada uma dessas ferramentas tem perfis. Tem perfil do Nosfera, tem perfil do Collab, tem perfil do... Então a gente precisa integrar esses perfis e a gente está evoluindo. Mas o que está aí já é o suficiente para ser bastante usado e nós mesmos estamos usando no nosso dia a dia. Nada nosso está fora da plataforma. Certo? Então vou passar para o Arthur aqui explicar uma contribuição bastante interessante para o próprio governo, que é a parte de DevOps desse projeto. Aquelas 5 VMs ali, né, o terceiro e o Sérgio, junto com a nossa equipe, desde o ano passado vem construindo scripts, e hoje toda essa plataforma, ela sobe em torno de 40 minutos. Certo? Você roda os scripts e ela instancia as 5 VMs em torno de 40 minutos. Então o Arthur vai entrar nessa parte aí. Então, esse é um ambiente bem complexo em termos de serviços. A gente tem integração... Vamos estar aqui, né? Está baixo, tem que falar bem. Esse é um ambiente bem complexo em relação a serviços. A gente tem vários serviços sendo rodados, aí, sendo executados embaixo do Collab para que a gente possa prover todas essas funcionalidades. E como o Paulo já disse, principalmente a Nosfera, o próprio Collab, o GitLab e o Mailman, que são as aplicações principais. E essas aplicações, a gente projetou elas para ser divididas em 5 máquinas diferentes. Essa infraestrutura já é a mesma que está sendo replicada dentro do Ministério do Planejamento, lá da infraestrutura do próprio Serpro, né? E ela conta com essas 5 máquinas. Primeiro a gente tem a única máquina de acesso externo para requisição HTTP, que é o front-end HTTP, que é essa reverse proxy, que é essa máquina que a gente chama de reverse proxy. Ela faz esse proxy reverse para todas as requisições que são feitas para o portal, certo? E ela faz sempre um redirecionamento para essa máquina chamada de integration, que é onde as requisições que são feitas para o portal são gerenciadas pelo Collab, certo? O Collab, então, a partir do momento que ele tem essas requisições, que ele faz o gerenciamento de qual ferramenta deve responder, qual serviço deve responder a partir do que o usuário solicitou. Né? E essa máquina de integração, ela conta com 3 serviços importantes do portal. Primeiro que é o Collab, que faz o proxy reverso. Ela tem um GitLab também, onde a gente funciona também um SSH para fazer pull, push e usar o Git de maneira adequada. E também tem o Mailman. Outra máquina com IP externo é nossa máquina de e-mail, em que a gente usa para receber e enviar e-mail
e utilizar assim, as listas de e-mails que são gerenciadas aí pela aplicação do meu e-mail, certo? A nossa quarta máquina é o Nosfero, que a gente decidiu rodar em uma máquina diferente, bem robusta, porque ela recebe muitos dados e a maior parte da interação do portal toda é feita dentro do Nosfero, que é a parte social, que é a parte pública e que é a parte, muitas vezes, que as pessoas vão acessar porque elas nem precisam estar logadas para acessar as páginas do portal, acessar o catálogo, acessar outras coisas, como o próprio Paulo já disse. E, por fim, a gente tem uma máquina final, que é a máquina de banco de dados, em que a gente roda o PostgreSQL e todas as aplicações têm um banco de dados dentro desse Postgres. Só que a integração é feita no Colab, né? Cada serviço tem seu próprio banco de dados, gerencia suas próprias informações, certo? Então, isso é um ambiente bem complexo de subir. A gente, no início, teve bastante dificuldade até a gente conseguir instanciar esse ambiente como um todo em ambiente de desenvolvimento. E, aos poucos, a gente foi notando que a gente tinha que automatizar isso tudo para que a gente pudesse, um dia, passar isso para a infraestrutura do Ministério, né? Uma vez que a gente não tem acesso, a gente pensou que o ideal seria automatizar para que o próprio Ministério pudesse manter isso de maneira mais fácil possível, certo? E aí que entrou a questão da equipe de DevOps, que é uma equipe que é montada hoje por 5 pessoas, mais ou menos, e onde vieram a maioria das ideias que foram implantadas aí para a gente conseguir subir esse ambiente complexo. Primeira coisa, esse ambiente que a gente tem lá no Ministério é um CentOS, e muitas das ferramentas que a gente estava utilizando, CentOS 7, muitas das ferramentas que a gente estava utilizando não eram empacotadas para esse CentOS. Então, o que a gente teve que fazer, o primeiro passo, foi justamente empacotar essas ferramentas, empacotar algumas dependências, para que a gente pudesse, então, instalar de maneira automatizada e de maneira correta dentro dos sistemas personais, né? E dentro dessas VMs. Então, e com o resultado disso, a gente teve 15 pacotes que já estão disponíveis no OpenSUSE. Outra coisa que foi importante também, a gente resolveu utilizar o Chef para fazer gerenciamento das máquinas virtuais que vão ser utilizadas no portal, baseado nessa infraestrutura, certo? O Chef, ele é uma ferramenta de gestão de configuração, em que ele provê uma linguagem própria de domínio para você fazer as configurações e você versionar até esses códigos em que você utiliza para fazer essas configurações de uma maneira mais fácil para as pessoas, né? Então, e depois o Chef foi criado dentro do contexto do portal, criado pelo Antônio III, uma agência chamada Shake, que ela provê um conjunto de tasks Rake do Ruby, que é semelhante ao Make File, né? Para justamente para configuração de ambientes remotamente, através de VSSH. E o que a gente fez, então, dentro desse conjunto de coisas que foram desenvolvidas aí dentro da equipe de DevOps, foi justamente utilizar isso para fazer configurações de todo esse ambiente complexo, dessas 5 VMs, a partir de uma estação de trabalho pré-configurada que tivesse, por exemplo, o Ruby ou Shake para executar comandos e fáceis que configurasse cada uma dessas máquinas virtuais para subir esse ambiente. Então, só um exemplo aqui de como é o manual, basicamente, de como subir o portal de software público brasileiro, mesmo com todos esses serviços. Basicamente, o que você faz é baixar o repositório através do Git, aí, que a gente tem todas as receitas, tudo que é utilizado para configurar essas máquinas virtuais, e todas as referências para os pacotes, né, também. Você roda um Rake pré-config, você só roda isso na primeira vez que você está executando, e você também especifica o ambiente que você está executando, que você quer subir. No caso das receitas, a gente configura exatamente quais IPs vão para quais máquinas e como esses ambientes se chamam. E assim a gente consegue, através desse comando aqui, dessa variável spbenv, a gente consegue subir em diferentes máquinas. Então, hoje a gente tem ambiente de desenvolvimento, homologação e produção, e todos são executados da mesma maneira, né? E, por fim, o Rake Converge, que ele vai, em cada uma das máquinas que a gente apresentou, rodar todas as receitas relacionadas àquela máquina, configurar tudo que é necessário, inclusive o firewall, etc. Baixar todas as ferramentas nas suas últimas versões e subir esse serviço para que esse serviço possa ser executado. E outro exemplo também de outras tasks que temos aí dentro dessa infraestrutura é o Rake Backup, onde você coleta todos os backups de todas as ferramentas que a gente tem dentro do portal, de maneira bem rápida e fácil, ou seja, bem tranquilo de fazer um backup. E ela traz, como você executa isso da sua estação de trabalho, o Rake Backup traz o backup para a estação que você está.
E o Reiki Restore, ele pega justamente um arquivo de backup que foi gerado através dessa mesma task de Reiki Backup e envia e restaura todos os dados que foram dentro de uma aplicação que já está rodando aí do software público, né? E é assim que a gente consegue gerenciar esse ambiente complexo de DevOps. Aí, só para... Por que o Arthur falou assim, é CentOS? É CentOS porque a infraestrutura do... Deixa eu ir pra cá. A infraestrutura do Cephalo, né? Ela é Red Hat, né? Então, ela provê para o ambiente de desenvolvimento e os ambientes que não estão debaixo do contrato com a Red Hat, CentOS, certo? Então, a gente homologa tudo, né? O ambiente de desenvolvimento de teste e de homologação é todo CentOS. E eu, inicialmente, introdução também é CentOS. Aí, quando um projeto, né, do governo precisa de algo mais, né, que precisa ter contratos, né, aí eles têm um contrato com a Red Hat, eles colocam em ambiente Red Hat. Então, quando esse projeto precisar ir para o ambiente Red Hat, ele já vai estar totalmente homologado. E isso que o Arthur mostrou, toda a parte, entra no repositório mesmo, onde estão esses scripts, ele está também público, né, livre, né, sob uma licença livre, e no próprio repositório da plataforma, certo? Que o terceiro começou a desenvolver isso desde setembro do ano passado para cá. Então, por exemplo, você pode ir muito bem, por exemplo, eu apresentei esse projeto na UNB, falei assim, vamos botar na UNB e essa plataforma, chamando o UNB Lab, porque aí todos os projetos que são desenvolvidos na UNB podem ter essa sua própria rede de desenvolvimento. Então, o Cephalo pode ter algo parecido, que ele tem você pondo o Cephalo, mas o Cephalo, uma empresa interna, pode, né, pegar todo esse nosso trabalho e subir sua própria plataforma. Qualquer coisa lab, qualquer coisa, sua plataforma interna de desenvolvimento que vai prover tudo isso na sua intranet, mesmo sendo gente fechada. Então, o que a gente fez para o software público, ela pode ser usada por qualquer outra instituição que precise de um ambiente colaborativo desse, de desenvolvimento, provendo colaboração no código, colaboração na comunicação e assim por diante. Então, por isso que a gente teve esse cuidado de não focar as ferramentas, né, não fazer foco, não fazer nenhum Frankenstein e automatizar tudo de forma que, independente do projeto de software público, essas tecnologias possam ser usadas por outros, né? E, então, o próprio CCSL USP, que é um centro de competência de software livre, pode muito bem ter a sua instância dessa plataforma e prover seus ambientes, né? Tá? Então, tudo que a gente fez é livre e está disponível já, desde sempre, na própria plataforma de software público, que você pode instanciar se a sua instituição precisar, ou você pode colaborar. E a gente colocou em produção, de fato, né, semana passada, lá no Ministério, junto com a equipe do Ministério, e esperamos aí que a gente comece a receber os feedbacks, porque a gente tem pouco mais de um ano dessa espero que seja a primeira rodada, né, do termo de cooperação, para que possa evoluir. A gente está na metade do caminho, mas essa metade do caminho já foi foram vários e bons passos para essa evolução do portal Software Pool, que é um projeto que foi concebido há 10 anos, mas agora teve a oportunidade de evoluir e aderir o que realmente está sendo usado pelas comunidades de software livre e por empresas no geral, em especial empresas ágeis. Já aportou aí? Tinha mais alguma coisa para falar? Não, só finalizar, tá? Aí. Acho que pode deixar para... Então, abrir para perguntas, né? Tá? Acabou o tempo, mas pode ter uma ou duas perguntas, não tem problema. Pergunta. Tem microfone para pergunta? É esse aqui, agora. Tá. Fica aqui. Ah, sim. Já acabou a bateria. Isso aqui vai, né? Não vai. Tem que. Boa tarde. Tem que falar bem pertinho. Boa tarde, tudo bom? Bom. Cara, são três perguntas bem pontuais. Vocês têm um controle já de quantos acessos diários tem, mais ou menos, no portal? Tem um... Ah, estou pensando agora. Tem um...
ela pode dar a estatística do antigo, né? E do novo a gente botou semana passada justamente em produção e está lá um, né, um monitoramento. Né? Eu, a gente viu para o Fisli, não olhei. E do antigo tem algum número? Do, a gente tem as estatísticas mensais, né? A gente tem uma média mensal de 45, 50 mil acessos, visitantes, né? E 350 mil páginas visitadas por mês, né? Tem uma variação aí, mas é nessa média aí. Certo. Vocês também têm algum controle sobre quais prefeituras que baixam e utilizam os softwares? Não, a gente... deixa eu explicar. O ambiente, assim, ele é totalmente livre, né? A gente... qualquer um consegue ir lá fazer o download e utilizar esse software sem necessariamente nos reportar. A gente tem um... Dentro dessa versão que é usada até hoje, um espaço lá para os municípios, né? E a gente tem, acho que uns 4 mil usuários cadastrados lá. E o que o pessoal pode utilizar para ver quais versões pode ser utilizado para os municípios, né? E lá a gente tem também alguns casos de sucesso, né? Que o pessoal reporta a utilização em prefeituras. A gente também, durante algum tempo, a gente até fez essa busca ativa de... Mas é bem complicado, né? Muita prefeitura. Então, o que o pessoal reporta para a gente colocou lá nesse espaço, lá no 4CMBR, que tem lá no portal. Tipo. Isso seria bem interessante. Só um pouquinho, que a colega quer falar mais. O que a gente, complementando o que a gente tem de novo, nessa release, provavelmente até setembro, a gente já está desenvolvendo os casos de sucesso na nova plataforma. E a ideia é, além de termos pessoas reportando o uso daquele software, qualificando o software, colocando, dando estrelinha, né, usando a gamificação, dando estrelinha para aquele software, a quantidade de recursos que está sendo economizado e a quantidade de população que está sendo atingida com o uso daquele software. Então, a ideia é a gente ter por software a quantidade de recursos economizados e a quantidade de população, né, na municipal, por exemplo, que está sendo atingida. A gente também vai ter... e a instituição, né? Nesse caso, o município que está sendo atingido. E a gente vai ter também, além dos casos de sucesso, nesse novo ambiente, a gente vai criar também a comunidade de municípios, né? Porque hoje a gente tem o 4CMBR, que é no portal antigo, mas a gente está em processo de migração de todos esses conteúdos para a nova plataforma. É isso que vai ficar legal depois, saber quais estão utilizando, está sendo bem utilizado o software. Por empresa, né? A gente vai ter, por município nesse caso, né? A gente vai ter que softwares ele está usando e qual a economia que ele está tendo e a quantidade de população atingida. Legal, é isso aí. Deixa eu só complementar. A gente está desenvolvendo uma funcionalidade que é relato de uso. Então, a gente espera, com uma amostra estatística, obviamente, mapear isso, né? Não vai estar para saber o número absoluto. A gente espera, com feedback, com amostra estatística, ter essas informações e até estipular um valor em economia gerada. Então, por exemplo, esse tipo de funcionalidade está sendo discutido. A própria Marisa respondeu ao nosso líder do time design em relação a essa funcionalidade no portal. Mais uma pergunta aí? Uma pergunta? Tudo certo? Ou... Só deixar um detalhe. Então, isso. Só um recado aí, a gente está tendo um espaço ali para a comunidade de desenvolvimento de software público. Quem tiver mais dúvidas ou quiser interagir, conhecer mais sobre o portal, pode ir lá. A gente vai estar aqui também amanhã, ali na área de comunidades. E por favor, curta a palestra também, se tiver gostado aí no aplicativo do FIS. Certo. Então, assim, esse é o portal antigo, né? Que você acessa, aqui tem um link para ele, e aqui é o novo, né, que já está em produção, e qualquer um, mesmo não sendo do governo, pode utilizar e colaborar. A gente espera que o governo faça um bom uso disso aí, que possa abrir para a população os resultados de projetos acadêmicos, de hackathons, etc., também possam vir para cá, e quem tem interesse que vire um software público, aí passe sim pelo processo legal para
para se tornar um software público. Então, agradeço aí ao Ministério. Obrigada também aos alunos, né, obrigado que estão aí pela frente, equipe. Que é a equipe que realiza o desenvolvimento dessa solução. E obrigada a vocês pela presença também.